Programa Evandro Lira. Evandro Lira, o secretário do povo. Prestação de serviços, mensagens de otimismo, saúde, arte e cultura, entrevistas, notícias, homenagens, fatos policiais, solidariedade, denúncias, utilidade pública, ação popular em defesa dos mais fracos. O povo no comando. Evandro Lira, o secretário do povo. Evandro Lira, o secretário do povo. O secretário do povo. Programa Evandro Lira, o secretário do povo. O programa de hoje conversamos com o ministro da Educação, Mendonça Filho. Também conversamos com o prefeito de Flores e presidente do Simpageu, Marcondes Santana. Ele falou a respeito das conquistas do consórcio e também do seu município. Vamos ouvir o que ele falou daqui a pouquinho aqui no programa. E ainda, no secretário do povo, o prefeito Tássio Bezerra de Santa Cruz da Baixa Verde conversou falando sobre a questão do abastecimento em seu município, além de outros assuntos. E em Belmonte, o prefeito Romanilson Mariano, novo prefeito, trouxe demandas para o ministro Mendonça Filho, que solicitou todas as pendências ao gestor. Nós testemunhamos isso. Você vai saber daqui a pouquinho no programa. Ainda conversamos também com Sávio Torres, prefeito da cidade de Tuparetama, no sertão do Pajéu. Ele foi um dos entrevistados do programa, falou sobre os problemas do município e como está se virando para resolver. Ainda no programa de hoje, oportunidades de emprego em Recife, Escada e Pojuca e também em Serra Talhada. Olha só, Pernambuco tem a maior unidade de conservação do Nordeste e daqui a pouquinho vamos ouvir a reportagem aqui no nosso programa. Você fica acompanhando que está só começando. Estado divulga ações para a celebração do bicentenário da Revolução. Isso você vai acompanhar aqui no programa O Secretário do Povo, que está começando. Programa Evandro Lira, o secretário do povo. Aqui não se brinca com a verdade. Muito bem, conversamos durante a visita do ministro Mendonça Filho à cidade de Afogados da Ingazeira, onde inaugurou uma escola no valor de R$1 milhão no São João Velho, em Afogados. O ministro também teve um tempinho para conversar com o secretário do povo. Ele falou a respeito de toda a sua luta para equilibrar a educação no país e também das dificuldades. E nós vamos aqui passar para você alguns trechos no momento em que o ministro fala das razões que os prefeitos têm cobrado a ele, mas que existe um grande número de deputados, cada município tem seus deputados, os municípios do Brasil têm os seus deputados, que deveriam, na verdade, também convocar os deputados com relação a leis que estão no Congresso para facilitar, inclusive, a vida dele como ministro e também dos professores dessa conjuntura que atualmente vive o nosso país. Nós vamos ouvir agora a primeira parte em que ele discursa falando dessa dificuldade, da questão das cobranças que são levadas a ele. Vamos ouvir agora uma parte aqui do ministro Mendonça Filho durante sua visita em Afogados da Ingazeira. Vamos ouvir agora. E aí eu tenho que fazer uma reflexão e uma crítica pública. Eu acho que o poderio de organização dos prefeitos do Brasil, e aí eu estou falando em cerca de 5.500 prefeitos, é muito deficiente, para falar uma linguagem muito direta, porque se os prefeitos do Brasil todo, que têm representação no Congresso Nacional, não conseguem se mobilizar no sentido de que não haja repasses de responsabilidade para estados e municípios, não será um ministro sozinho que vai encarar essa briga. Então, há de se ter uma mobilização da Confederação Nacional dos Municípios e da representação municipalista brasileira para que isso venha a acontecer. Eu fui autor, por exemplo, de uma PEC, a PEC 72172, na Câmara Federal, que impedia que o governo federal repassasse encargos para os municípios se não mandasse os meios para que esses encargos fossem cumpridos. Infelizmente, ela foi aprovada na Câmara, quando chegou no Senado, modificaram, voltou para a Câmara Federal. Mas, muitas vezes, o prefeito hoje está lutando por mais recursos e está se esquecendo que, dia após dia, vem novas missões e responsabilidade para os estados e municípios, que significam mais custo
para que eles possam ter que honrar. Então é mais barato você segurar um pouco a elevação dos custos do que propriamente você buscar novos investimentos. O colapso financeiro de boa parte dos municípios do Brasil é decorrente justamente de que se repassou responsabilidades sem que se repassasse recursos financeiros para que os municípios pudessem bancar esses programas. No que disser respeito à minha disposição, contem comigo, eu estou à disposição para colaborar, mas é uma luta que tem que ser liderada pelas lideranças municipalistas brasileiras para que a gente possa levar ao Congresso Nacional discutir e debater e naturalmente encaminhar uma solução nesse ponto específico e em outros pontos que dependem de alteração legislativa. Chama a atenção inclusive dos prefeitos que a gente está discutindo no âmbito do Congresso Nacional a PEC que trata da renovação do Fundeb, porque o Fundeb tem vigência até o final de 2020, a gente já está em 2017, daqui a 3 anos o Fundeb acaba, que é um ativo importante do ponto de vista de fonte de financiamento para a educação básica no Brasil. E assim sendo, eu acho que essa articulação para modificar esse tipo de legislação pode se dar quando nós formos legislar o projeto de lei complementar que vai disciplinar tudo aquilo que vai ser obrigatório no novo Fundeb a partir de 2021. Então eu acho que seria sensato que também a gente pudesse utilizar esse espaço de discussão para que a gente leve adiante programas, iniciativas públicas ao encontro dos municípios e dos estados do Brasil. Eu sou municipalista e federalista. E sendo municipalista e federalista, eu sou não só com a voz, com o discurso, mas com a prática efetiva e com demonstrações claras, como já dei nesse curto espaço de tempo como ministro da Educação, no sentido de valorizar o papel dos municípios. No mais, dizer que o pleito relativo à questão da reabertura do PAR vai ocorrer até o final do mês de março, é a nossa programação, a reabertura do PAR. Em março também nós vamos ter, no dia 14, eu quero convidar todos os prefeitos aqui presentes e prefeitas a participar em Brasília, no Palácio do Planalto, com o presidente Temer, do lançamento de um programa novo de reforço à alfabetização e ao ensino fundamental. Ano passado eu dei foco muito forte à educação de nível médio, que é principalmente tarefa dos estados, e neste ano eu quero agregar, além da implementação da reforma do ensino médio, políticas públicas de reforço à qualidade da alfabetização, que no Brasil é muito baixa, e também para os anos todos do ensino fundamental, do primeiro até o nono ano, com apoios financeiros, priorizando os municípios de pior desempenho do Brasil e também levando em consideração aqueles de desempenho médio e intermediário que precisam de apoio por parte do governo federal. Então esse programa eu espero que no próximo dia 14 a gente possa lançar. E brevemente também eu quero lançar alguma programação de liberação de recursos com relação a transporte escolar. Temos algumas coisas já entabuladas com relação à aquisição de ônibus para as frotas que são controladas pelo próprio município, pelos próprios municípios, e que terão o nosso apoio. E neste ato nós vamos anunciar o tamanho do reajuste para o PRINAT, o Programa Nacional de Transporte Escolar. Eu, antes de encerrar, quero cumprimentar a Rosicléia, prefeita de Mirandiba, que está aqui presente conosco, agradecer a participação dela e dizer também que ela se incorpora a esse canal de comunicação que compõe justamente o consórcio integrado dos municípios do Pajeú, que para mim é algo muito relevante. Eu acho que quando os prefeitos se reúnem, se juntam para tentar integrar suas políticas públicas e tirar delas o máximo possível, quem ganha são os municípios e principalmente as populações que os senhores e senhoras representam. E eu, como ministro da Educação, estou aqui para reforçar
esse meu desejo, esse meu intento de sempre colaborar e ajudar no sentido de que a gente melhore a condição de vida de toda a nossa população. Então, eu tenho, como se sabe, responsabilidade por estar sempre presente no Brasil como um todo, estou viajando muito pelo Brasil, mas sempre que possível eu dedicarei um pedaço do meu tempo também a Pernambuco e a interagir diretamente com os prefeitos. Aqueles que tiverem questões mais pessoais ou mais individuais, melhor dizendo, com relação a cada um dos municípios, a nossa equipe vai estar disponível. A equipe hoje aqui é muito pequena de assessores, mas em Brasília, quem puder nos visitar, podem ter a certeza que serão recebidos de braços abertos, porque o meu propósito é ajudar todos, porque o foco maior é atender as crianças e jovens do Brasil. E para isso, a gente precisa da equipe dos prefeitos, secretários e secretárias comprometidas com a área da educação, com a qualidade. Não adianta imaginar que a gente hoje pode ser avaliado só por um calçamento que a gente constrói ou mesmo por uma obra física bonita. Cada vez mais os prefeitos e prefeitas serão avaliados com relação ao desempenho na educação. O IDEB, por exemplo. Se porventura um prefeito tem um baixo IDEB, uma prefeitura, um município, aquilo diz mal do município, aquilo é um retrato negativo para a gente, e a gente tem que procurar aprimorar. E nós temos exemplos, inclusive aqui no Pajeú, de municípios pequenos, minúsculos, pobres, mas que têm desempenho extraordinário, reconhecido inclusive nacionalmente. E eu quero inclusive destacar justamente esse fato, porque Pajeú representa também o berço da nossa cultura, e essa cultura é possível porque o povo aqui tem acesso de forma maior do que talvez em outras áreas do estado a uma melhor qualidade da educação. Então, no mais, eu agradeço mais uma vez a Marconi, aos prefeitos todos e prefeitas presentes, a Anchieta, que foi quem propôs, Zé Patriota, Zé, Anchieta também está presente, e Zé, é tanto patriota nessa região, e patriota pelo convite que nos fez e pela oportunidade que nos deu de eu estar aqui presente diante de vocês. Então, contem conosco, vamos trabalhar aí para que a gente possa avançar na educação de Pernambuco e do Brasil. Muito obrigado. Bom, nós também conversamos com o ministro sobre essa discussão na política para 2018, sobre a candidatura a governo do estado, mas ele se colocou nessa situação e respondeu para a nossa reportagem. Vamos ouvir o que falou o ministro Mendonça Filho. Bom, pretensão política a gente sempre tem na vida. Agora, meu foco hoje é trabalhar pela educação. Eu acho que a gente está num ano não eleitoral e a gente tem que se dedicar de forma muito intensa para que a gente possa melhorar a educação no Brasil. Eu nunca trabalhei na vida focado em projeto político eleitoral pessoal. Para mim, o foco está nas funções que eu ocupo, nas missões que me são dadas e delegadas. E nesse aspecto, a minha missão hoje é cuidar da educação do Brasil. Eu estou fazendo isso com muito carinho, com muito amor, e é dessa forma que eu vou continuar atuando em Pernambuco e no Brasil. Você se sente uma pessoa privilegiada? Eu me sinto um homem feliz, porque eu tenho saúde, em primeiro lugar, tenho uma família boa, Deus me ilumina nos meus caminhos, e trabalho com muito amor e carinho. Então, eu não posso deixar de agradecer sempre a Deus as oportunidades que eu tive na vida. Programa Evandro Lira, o secretário do povo. Aqui não se brinca com a verdade. Pois essa foi a participação do ministro Mendonça Filho, ministro da Educação, quando esteve em Afogados da Ingazeira, onde nós acompanhamos, mas também este evento foi promovido, o evento que ele participava, pelo consórcio dos municípios do Pajeú, que é o Sim Pajeú, presidido pelo prefeito de Flores, Marcondes Santana, e falou justamente sobre as ações dessa gestão agora com que ele está à frente,
também aproveitamos para falar das dificuldades e também do que a prefeitura, do que o seu governo, a sua gestão está realizando. E o prefeito ficou bem à vontade, falou diversos assuntos. Nós temos a conversa toda e você vai acompanhar agora aqui no Secretário do Povo. Olha, é com imenso prazer, né, estarmos recebendo hoje, na data de hoje, o ministro da Educação, Mendonça Filho, o qual chegou aqui à cidade de Afogados às 9h, 9h30 mais ou menos, e a gente tem acompanhado, né, todo o dia de hoje. E agora a tarde culminou nessa reunião extraordinária que propusemos para que ele viesse, né, para que ele apresentasse propostas da educação significante para o desenvolvimento da região do Pajéu e, evidentemente, dos municípios consorciados, que também inclui o Moxotó. Então a gente espera que possamos fazer um grande debate em torno da questão do aumento da merenda escolar, também propiciar que a merenda escolar seja incluída, os gastos, né, pertinente ao erário municipal seja incluída nos 25%, né, do que a gente tem que gastar na educação. A outra demanda do município, que é a construção de escolas, novas escolas de 12 salas de aula, de 6 salas de aulas. A questão também que nos preocupa bastante é a questão do transporte escolar, onde nós temos um déficit muito grande, né, o governo federal repassa entre R$ 140 a R$ 170 per capita por aluno, e nós gastamos muito mais do que isso, né? Você tem uma ideia, a per capita por aluno, se você tiver 3 mil alunos, a R$ 140, gira em torno aí de quase R$ 500 mil. E isso em 10 meses, né, de transporte escolar. E nós temos um custo muito maior do que isso, quase que o dobro, chega até alguns municípios a 1 milhão, 1 milhão e 600. Então a gente vai fazer esse grande debate e tentar que o ministro fique bastante alegre, né, por ter o Sino Pajéu recebido, o mesmo, e também possa lutar junto ao o presidente Temer para viabilizar esses aumentos que há muito município clamam, né, diante da questão que nos passa hoje os municípios com a questão deficitária. O recurso cada dia diminui e o sofrimento por parte dos prefeitos, dos gestores, é muito grande. Então, acho que consolida hoje, nessa data de hoje, essa expectativa de vários prefeitos aqui presentes, de vários secretários municipais de educação, várias pessoas do povo, pais e mães de alunos, que se preocupa com a educação do Pajéu e do Moxotó. Prefeito Marconi, na sua gestão do Sim Pajéu, observa agora que dentro do seu município foi feita uma ação muito grande da questão do abastecimento de água. Hoje, ouvindo alguns prefeitos aqui, eles estavam elogiando já essa sua gestão pela democratização da água com esse trabalho da perfuratriz. Em relação, eu não queria tocar nesse assunto, a outras gestões, mas a sua gestão em tão pouco tempo, ele já tem mostrado uma ação efetiva nisso. Sobre a valorização da água, o homem do campo aqui na região, se depender do Sim Pajéu, vai ser ativo? Ativo, né? Nós já tivemos com o ministro, né, na integração nacional, o Helder Barbalho, já tivemos no governo do estado, junto ao secretário Nilton Mota, ao governador do estado de Pernambuco. Quando fomos eleitos, né, partimos em direção a essas pessoas para consolidar novos horizontes, nova forma de fazer as perfurações de poços no Sino Pajéu. Né, somos 20 municípios, né, 17 do Pajéu e 3 do Moxotó, e a gente está tentando viabilizar, né, essa questão que é fundamental para a nossa região e nossa subsistência, né? Principalmente aos agricultores que estão sofrendo muito, aos animais, né, que são os mais sofridos hoje, mas espero que com esse rodízio, essa nova metodologia de acompanhamento à máquina, né, a perfuração dos poços, seja implantada e assim vai melhorar a eficácia de chegar a todos os municípios que compreendem o consórcio Sim Pajéu. Como compreende o Sim Pajéu vários municípios, a integração agora com essa sua gestão, houve no início um pequeno atrito, tudo, mas hoje está todo mundo junto, todo acreditando na sua gestão, porque acredito que a sua última gestão como prefeito deixou um reflexo positivo
e as pessoas já conhecem a sua forma de trabalhar. Tem sido essa sua identidade com a forma de trabalho que tem gerado essa confiança? O seu exemplo tem realmente fortalecido essa ligação? Olha, veja só, ajudou bastante, até porque a gente teve uma experiência de 8 anos, né, à frente da Prefeitura Municipal de Flores, e retornamos agora, evidentemente, mais amadurecido, né, muito mais. Hoje a gente faz uma política diferenciada, uma política para todos, né? A vivência, você vai envelhecendo e vai criando essa coisa, essa essência de poder ajudar a todos de uma forma linear. Né? Isso é o que tem acontecido, a gente levou isso para o consórcio. Evidentemente, tivemos uma eleição, dentro dessa eleição houve um vencedor, no caso eu. A outra parte não foi vencedora, mas disputou. A democracia é isso, é a disputa que tem que haver. E, evidentemente, saiu o ganhador e saiu o perdedor, mas... Depois disso tudo, a gente já passou a limpo, estamos todos unidos, né, na fortificação do nosso consórcio. Tenho certeza absoluta que o consórcio Sino Pajéu vai ser um dos mais fortes de Pernambuco, onde a gente vai prosperar não só o município consorciado, mas toda a população do Pajéu e o que abrange o sertão do Moxotó também. Hoje no seu município, aqui para o programa Secretário do Povo, qual o maior problema enfrentado? Eu acho que a falta d'água, né, na grande parte do município é enfrentada, né, o desemprego, esse é em primeiro lugar, não só no município de Flores, mas todos os municípios consorciados, né, que o desemprego é grande, né, e há uma constância da população em ir às portas das prefeituras em busca do seu emprego. Mas infelizmente nós sabemos que tem a lei de responsabilidade fiscal, onde os gestores só podem gastar até 60%. Até 54% com mão de obra, né, com trabalhador. Então isso é uma parte que às vezes as pessoas saem desmotivadas porque foi negado, mas não é que nós estamos negando, né? Nós temos uma lei a cumprir e não podemos ultrapassar o limite constitucional da lei de responsabilidade fiscal, que são os 54% para ser empregado em geração de emprego, e evidentemente a gente não pode. Então isso... Eu acho que é o calo não só do município de Flores, mas todos os municípios que compõem o consórcio. Além de termos também algumas questões, né, como a saúde pública, né? Hoje a gente tem a saúde como uma questão prioritária. É uma questão deficitária hoje a saúde pública, né? Não só no município, nos municípios, mas nos estados. E, evidentemente, no todo o território nacional hoje sofre com isso. A gente vê nas televisões o grito da população, nas mesas, nas enfermarias, nas emergências superlotadas, nas UTIs superlotadas. Quer dizer, não foi, durante esse tempo, aplicado o necessário em edificações, em novos equipamentos, e evidentemente em equipes médicas. Então acho que deve se consolidar esse governo que aí está. Eu acho que está consolidando isso, já está consolidando na educação, através do ministro Mendonça, né, que tem feito muito pela educação, andado muito. Nós vemos poucos ministros andarem, e a gente tem o Mendonça aí sempre na região do Pajéu e todo o circuito brasileiro onde há educação, ele está presente. E a gente pretende com isso chamar a atenção do ministro da Saúde, para que ele também deixe seu gabinete, comece a andar nos hospitais regionais, nos hospitais municipais, para ver o tamanho da deficiência da saúde pública. E a questão do SAMU, prefeito? A questão do SAMU é uma questão que está sendo... Nós tivemos em Brasília... Nós tivemos em Brasília e vamos tentar viabilizar essa questão, mas isso tem que ter uma parceria que a coisa seja boa para o município. Então a gente está fazendo uma reunião nos próximos dias com os secretários de saúde, com os prefeitos, para decidir qual o destino que a gente vai tomar com relação ao funcionamento do SAMU. O senhor deixou uma frota de veículos da saúde zero e recentemente o senhor reclamou muito. Infelizmente não... recebi quase por total desprezo, né? Tínhamos 6 ambulâncias que deixamos em 2012 e recebemos 1 ambulância. As demais estão sucateadas, sem motor e etc. Mas não vamos falar nisso. Acho que a gente tem que falar no melhor. A
gente tem que falar que nós estamos preparados para dar esse salto e prosseguir na luta, que é a estruturação da saúde pública na região do Pajéu, a estruturação da educação na região do Pajéu e que todos se sintam abraçados, né? Todos aqueles que deixaram ou votaram com os prefeitos que aí estão. Acho que os prefeitos, os gestores atuais, eles estão preocupados nessa união de fortalecimento de todas essas áreas da região do Pajéu e do Moxotó. Evandro Lira, o secretário do povo. Bem, é o seguinte, a cidade, os prefeitos, poucos prefeitos compareceram para essa reunião com o ministro para mostrar as suas demandas. Mais ou menos uns 10 prefeitos ficaram de fora. Não foi legal porque existem problemas, deixaram de representar o seu município conversando com o ministro. Seria essa hora para expor os problemas e chegar aí a reforçar. Reforçar no pedido que fizeram ao ministro, mas... veja bem, eu quero destacar uma ação que foi do prefeito de São José do Belmonte, Romanilson Mariano, que saiu de sua cidade. É o único prefeito fora do Pajéu que saiu para apresentar uma demanda ao ministro Mendonça Filho. Nós testemunhamos quando o ministro solicitou ao prefeito Romanilson para que ele pudesse trazer todas as suas pendências, levantasse as pendências para mostrar. E para tentar resolver, foi isso que o ministro falou, nós testemunhamos. Mas também conversamos com o Romanilson Mariano, ele falou também do município, dessa gestão, da sua experiência como empresário e agora como político. Você vai ouvir tudo isso agora. Belmonte não é diferente de outras cidades, né? Hoje o que mais dá trabalho, o que mais preocupa os gestores é a situação financeira, né? Cidade pequena no interior que sobrevive... praticamente, unicamente de FPM, somente isso. O município não produz quase nada e a gente tem que fazer, ter a mágica, ter o poder da administração de não deixar a necessidade do povo, a saúde, uma educação, coisa de primeira necessidade, falhar. Isso aí a gente tem que dar prioridade. Isso é o que eu estou fazendo e tentando e conseguindo algumas coisas, sim, fazer funcionar o que não funcionava há muito tempo. Qual a diferença, por exemplo, de um empresário como o senhor bem-sucedido, uma pessoa que... soube organizar sua vida financeira, sua empresa, sua vida, enfim, para viver uma administração pública que mexe com todos os ânimos, com todos os tipos de pessoas e cores. Como o senhor tem usado a sua criatividade de empresário numa administração? O que é que o senhor tem para apresentar futuramente? Já pensou em alguma coisa assim, para inovar na forma empresarial, um incentivo ao cidadão? No princípio da gestão, que eu seja empresário, que seja um político, eu acho que todos que estão aí começando esse ano estão sentindo dificuldade, né? Meu princípio sempre foi economizar mesmo, a minha vida foi isso, e fazer a coisa certa como deve ser feita, que seja nas minhas empresas, que seja no município, né? Dificuldade tem e vai haver sempre. E muitas vezes é você tirar um vício que vem existindo há muito tempo, né? É você mostrar que tem que ter zelo pelo que é do povo, mais zelo pelo que é dos outros do que pelo que é seu. Isso é minha obrigação e é o que eu estou fazendo. E eu creio que dá certo de jeito, tenho dificuldade muito, você sabe disso, mas é aquela história, já estou tomando o gostinho de administrar o que é do povo, porque é você cuidar com mais carinho, com mais responsabilidade e saber sim que aquilo ali não é seu e tem que prestar conta mesmo e fazer o que o povo quer, o que é necessário. Como é que está a sua relação com o governo do estado, alguns deputados, quais são os deputados assim que estão com o senhor nessa sua empreitada? Na realidade, minha relação com a governadoria não tem problema. Eu tenho uma amizade boa com o Raul, é o vice-governador, e tenho visitado. Já fui 3 vezes ao Palácio, fui bem recebido. É aquela coisa, começo de ano a gente sabe disso, começa tudo depois do carnaval. É o que essa semana agora, acredito eu, que comece a destravar e abrir as porteiras para vir alguma coisa para Belmonte. Eu não vejo dificuldade. E a respeito do deputado, você sabe disso, isso foi debatido na campanha, que eu não me vinculei a deputado nenhum, não teve nenhum deputado que estivesse em Belmonte dando centavo para a campanha, né? A turma de Belmonte hoje sabe que o mandato do município não é de deputado nem de Romanilson, é do povo. E já disse durante a campanha e continuo no mesmo mote. O deputado de Belmonte é quem mandar alguma coisa para Belmonte. Mande e vai ser divulgado, que seja de qualquer partido, de qualquer cor. Isso aí eu não tenho nada a distinguir. Estou correndo atrás de todos, já conversei com muitos, inclusive dei uns 4 ou 5 deputados federais, já botaram emenda. Estou esperando vir, confirmar isso aí.
E se vir para Embalmonte, tem voto. Eu vou executar as obras que devem vir e vai ter voto. Veja bem, hoje o ministro da Educação está aqui com o Simpajú, estão reunidos hoje, né? O senhor também vai participar, mesmo não sendo na área do Pajeú, o Simpajú, mas o senhor vem aqui para atender o seu município. O senhor tem alguma demanda para o ministro hoje, o ministro Mendonça Filho? Tenho sim, tenho. Demanda na educação de Belmonte é aquela história, como vinha funcionando, era um modelo antigamente, né? Hoje, ou você acompanha a modernidade, acompanha os modelos atuais ou não vai. Quem perde isso é o quê? É um aluno que está hoje na escola, daqui a 15 anos, quando ele sair de uma faculdade, ele vai ver a falta que fez uma má educação. Isso é que eu estou correndo atrás, é uma das minhas, eu diria, a minha bandeira principal é essa. E demanda de Belmonte, todo mundo sabe, é muita coisa. Escola de Belmonte, não tem uma escola em Belmonte, inclusive a maior escola do município, Arcôncio, hoje funciona precariamente. Eu preciso para Belmonte ter hoje grandes seis escolas sim. Vou pedir, vim aqui atrás disso. Ele tem que conseguir para mim isso aí. Número de professores? Não, professores é legal, a quantidade boa, tá tranquilo. Tem só, simplesmente, eu acho que tem que fazer curso de aperfeiçoamento e modernidade. Os professores da gente são bons. Eu não tenho tido problema com os servidores do município, não tenho tido problema nenhum. Esse foi o prefeito de São José do Belmonte, Romanilson Mariano, mas eu agora quero falar sobre a conversa que tivemos com o prefeito da cidade de Santa Cruz da Baixa Verde. Falamos sobre o abastecimento. Ele falou com relação ao abastecimento, a dificuldade. Vamos ouvir o prefeito Tássio Bezerra. Como está a questão de abastecimento de água, como tem chovido lá? O que é que o governo tem feito para amenizar o sofrimento da seca que atinge também aquela região? Em primeiro lugar, boa tarde a todos. E lá nós estamos passando por uma pane de água, como todo o Nordeste, o semiárido está passando, o sertão do Pajeú. Santa Cruz da Baixa Verde e Triunfo ainda ficaram de fora do segundo trecho, tá, doutor, do Pajeú. É uma coisa que nós estamos atrás aí, o prefeito de Santa Cruz, prefeito de Triunfo, correndo atrás do ministro Helder para fazermos o projeto, apresentar o projeto e licitarmos para conseguirmos o segundo trecho da doutora do Pajeú para Santa Cruz da Baixa Verde e Triunfo. E hoje a gente depende da pouca chuva que teve e de carros-pipas do Exército Brasileiro. Entendeu? Nós temos hoje 4 carros-pipas, colocando 140 carradas por mês, e o abastecimento de água com 3 carros-pipas que a prefeitura tem disponibilizando para a população. Bom, a demanda do prefeito aqui com o ministro Mendonça Filho, ministro da Educação, já tem aí uma demanda pronta para o município. O que é que o senhor vai apresentar? Ele vai solicitar para o seu município? Com relação ao Ministério da Educação, aqui nós viemos mais ou menos ouvir e nos informarmos e nos inteirarmos da abertura do PAR, que é onde os municípios vão poder, do plano de ações articuladas, poder estabelecer as suas demandas, fazer os estudos de demanda, que a gente já, meu município pelo menos já fez estudos de demanda, construímos 4 escolas, uma creche e uma quadra já pelo PAR de 2013, e agora com o PAR novo de 2017, nós vamos ter uma oportunidade de cadastrar projetos para poder a gente cobrar no futuro e conseguir fazer esses projetos ao longo dos próximos 4 anos. Programa Evandro Lira, o secretário do povo. Aqui não se brinca com a verdade. Sávio Torres, da cidade de Tuparetama, conversou também em nosso programa e falamos sobre alguns assuntos relacionados à administração. Ele fez uma reclamação, falou da gestão do Simpajeú, e essa conversa você vai ouvir agora aqui do secretário do povo. Qual a maior dificuldade que o senhor tem enfrentado em seu município atualmente? Olha, a dificuldade financeira para preparar a infraestrutura para começar o governo, para que o governo possa desenrolar como a gente e o povo espera. Né, para você ter ideia, todos os veículos precisando de revisão, de manutenção, de todos em estado deplorável. O centro cirúrgico do hospital que eu deixei funcionando, simplesmente impraticável para você realizar uma cirurgia. Né, onde você parte para botar o município a funcionar, encontrei muita dificuldade. Mas nesses 2 meses a gente já deu uma arrumada boa. Vamos agora com muita economia, com muita determinação, com muita luta e economia, organizar. Eu tenho certeza, estou convencido de que até o final do ano eu dou uma arrumada boa na casa. E aí estamos aí preparando as emendas junto com os nossos parlamentares, né? O FEM, que até hoje não foi apresentado o projeto 2015,
para a gente fazer projetos de abastecimento d'água, etc., para que a gente, vários recursos que a gente tem programado, a gente possa realmente pôr em ação e fazer um bom governo. Eu estou convencido que, apesar da dificuldade, da crise que a gente vive, não somente na nossa região, mas no Brasil todo, vamos conseguir fazer um bom governo. Agora, é evidente que esse ano, 2017, nós vamos aproveitar para dar uma arrumada, deixar a cidade bem estruturada, e aí, daí para frente, a gente fazer um governo que corresponda com a vontade daqueles que confiam na gente. Com a visita do ministro da Educação, Mendonça Filho, qual a demanda que o senhor vai apresentar aí do seu município? Olha, eu tenho já... Junto ao Simpajú, claro. Eu tenho já, através do PAR, que é uma forma da gente cadastrar as nossas demandas, tem uma reforma de duas escolas e tem uma escola que está parada também, né, através do FNDE. E eu vou tentar arranjar uma pauta com ele, pelo menos de 5 minutos, para apresentar meus pleitos, porque tenho certeza que o ministro Mendonça terá boa vontade de, né, de liberar para que a gente possa botar essas obras realmente para andarem. E com isso a gente dá mão de obra e vê o investimento que a gente precisa fazer na educação do município do Paretama. Com essa nova administração do Simpajú, o que é que o senhor tem visto? Olha, inclusive eu sou suspeito em dizer, até porque eu sou vice-presidente, né? Mas eu estou confiante que o presidente Marconi faça um bom trabalho. Ele já começou demonstrando isso quando convidou todos os prefeitos, né, que são filiados, para ir a Brasília. Fizemos um bom percurso lá nos ministérios, fomos recebidos por vários ministros, e aí já foi uma ação, foi logo na primeira semana da gestão dele como presidente, e aí está demonstrando, a gente vem participando através do grupo, convidando para encontros, para decisão. Tem uma coisa, por exemplo, o presidente anterior, né, simplesmente usou a máquina em favor da sua campanha política e segurou lá no município. Tudo bem, foi bom lá para Tuparetama, mas os outros não tiveram direito. Um município muito maior do que Tuparetama não tiveram 10%, 5% dos postos que foram cavados de Tuparetama. O que é que o Marconi está dizendo? Está fazendo um sorteio com todos, com os 20 municípios, e aí o primeiro que sair no sorteio terá direito a 10 postos, o segundo, tudo. Aí, quando terminar a sequência, começa um novo sorteio. Então, é democrático, é justo, né, que todos tenham o direito de participar, até porque nós estamos pegando dinheiro do erário público do município para repassar para o consórcio. Então é justo e honesto que se seja dividido com todos. Esse foi o prefeito Sávio Torres, da cidade de Tuparetama. Programa Evandro Lira, o secretário do povo. Aqui não se brinca com a verdade. E agora é o momento para quem está desempregado. Que você está desempregado, então atenção para as oportunidades de emprego em Recife, Escada, Ipojuca e também Serra Talhada. A reportagem é de Luciene Martins. Vamos ouvir. Nesta segunda-feira, dia 6 de março, em Recife, para quem possui o ensino médio completo e 6 meses de experiência, tem uma vaga para operador de suporte técnico para trabalhar na área de telemarketing. Salário R$ 1.500. 10 vagas para instalador de antenas de televisão, salário de R$ 1.200. E uma vaga para gerente de loja e supermercado, com salário de R$ 2.040. Ainda em Recife, para pessoas com deficiência que possuam o ensino médio completo e 6 meses de experiência, tem 5 vagas para repositor de mercadorias. Salário R$ 1.006. E 10 vagas para auxiliar de almoxarifado, com salário de R$ 937. E para quem tem o ensino médio incompleto, tem 50 vagas para assistente de logística de transporte. O salário para esta função é R$ 937. A Agência do Trabalho em Recife fica na Rua da Aurora, número 425, Boa Vista. Em Escada, para pessoas com ensino fundamental completo e 6 meses de experiência, tem 2 vagas para auxiliar de cozinha. O salário é R$ 950. Em Escada, o endereço da Agência do Trabalho é Rua da Matriz, número 9, Centro. Em Ipojuca,
Para pessoas que possuam o ensino superior completo, mesmo sem experiência anterior, tem 2 vagas para personal training e 2 vagas para professor de educação física no ensino superior. O salário para as 2 funções é de R$ 1.500. Em Ipojuca, o endereço da Agência do Trabalho é Complexo Educacional da Prefeitura, Bloco 3, na PE 60. E em Serra Talhada, para quem possui o ensino médio completo e 6 meses de experiência, tem 1 vaga para empregado doméstico nos serviços gerais. O salário não foi informado. Em Serra Talhada, a Agência do Trabalho fica na rua Enoque Inácio de Oliveira, número 1312, bairro Nossa Senhora da Penha. Lembramos que o atendimento na Agência do Trabalho em todo o estado começa às 7 horas da manhã. E não esqueçam que os interessados devem comparecer com documentação completa. Reportagem Luciene Martins. E o Pernambuco? Pernambuco tem a maior unidade de conservação do Nordeste. Marcos Leite traz a reportagem. A exemplo do que ocorre em diversas outras áreas de interesse coletivo, Pernambuco é destaque em iniciativas de defesa do meio ambiente. O estado possui, na verdade, a maior unidade de conservação natural do Nordeste. É o que afirma o secretário executivo de Meio Ambiente e Sustentabilidade da Secretaria de Meio Ambiente e Sustentabilidade, SEMAS, do governo de Pernambuco, Carlos André Cavalcante. Nós criamos a maior unidade de conservação que o estado no Nordeste brasileiro já criou, que é a unidade de conservação Refúgio de Vida Silvestre Tatu Bola, com 110 mil hectares de proteção na região de São Francisco. Isso fez com que nós tivéssemos uma ampliação de 127 mil hectares protegidos na Caatinga desde o surgimento da SEMAS em 2011. É possível a convivência harmoniosa da atividade econômica com a conservação ambiental. O secretário Carlos André Cavalcante explica tudo nesta série de reportagens especiais da Rádio SEI, da Secretaria Estadual de Imprensa e emissoras parceiras. No nosso próximo programa, aguarde. Reportagem Marcos Leite. E o estado divulga ações para celebrar o bicentenário da Revolução. A reportagem é de Eduarda Feitosa. O governo de Pernambuco e membros da comissão organizadora do Bicentenário da Revolução de 1817 divulgaram nesta sexta-feira no Palácio do Campo das Princesas a programação das ações para celebrar os 200 anos da Revolução de 1817, considerado um dos mais importantes movimentos revolucionários do período colonial brasileiro. As comemorações iniciam na próxima segunda-feira, com desfile cívico-militar e entrega de medalhas aos homenageados no Palácio do Campo das Princesas. O presidente da Comissão do Bicentenário da Revolução e secretário executivo da Casa Civil, Marcelo Canuto, ressalta a importância em celebrar a data e detalha algumas das ações. Valorizar a Revolução de 1817 é valorizar a democracia e a liberdade. Portanto, teremos, a partir de 6 de março, uma ampla calendário de ações na área de literatura, em teatro, em música, lançamento de livros, inclusive também com eventos de caráter nacional. 17 tem a ver, inclusive, com o pioneirismo do pernambucano, que é defender a liberdade, a democracia. Portanto, o Estado de Pernambuco se sente na obrigação de valorizar e divulgar os seus maiores valores de 17. Membro da Academia Pernambucana de Letras, Margarida Cantarelli, que também integra a comissão, detalha porque todo pernambucano deve saber sobre a Revolução. A Revolução de 1817 deixou marcas importantíssimas na formação do povo pernambucano e deixou registros importantes. Eu falo, é minha área específica, muito sobre a Constituição da República de Pernambuco de 1817. Quantos avanços, quantos princípios tem nesse texto que hoje ainda são modernos. Então, há muito que Pernambuco precisa difundir para os jovens, para que eles tenham orgulho da nossa terra. Também estiveram presentes na reunião membros do Instituto Histórico Arqueológico e Geográfico de Pernambuco, do Museu da Cidade do Recife e da Procuradoria-Geral do Estado. Reportagem Eduarda Feitosa.
Em Afogados da Ingazeira, os deputados Gonzaga Patriota e Tadeu Alencar, eles também marcaram presença. O secretário do Povo conversou com Tadeu Alencar, que falou justamente sobre a celebração do bicentenário na Revolução e também da sua vinda a Afogados da Ingazeira nesta sexta-feira, na última, no caso, ontem, sexta-feira. Nós estamos, segunda-feira, 6 de março, vamos ter os 200 anos da Revolução Pernambucana de 1817. Foi o movimento político mais importante daquele momento da história brasileira e depois, porque antecipou em 72 anos os ideais republicanos que só viriam ser consagrados pela ordem jurídica brasileira 72 anos depois, em 1889. Portanto, no dia 6 de março de 1817, Pernambuco, com seu espírito libertário, com sua veia insurgente, mostrou ao Império Português que não se conformava com aquela espoliação do povo, com aquela forte cobrança de tributos, sem nenhuma contrapartida para a população. Então se uniram comerciantes, os profissionais liberais, sob a inspiração dos padres do seminário de Olinda, que se rebelaram contra esse estado de coisa e proclamaram aquela que foi considerada a mais bela das revoluções, embora tenha durado tão pouco. É no bicentenário, portanto, nós vamos fazer um dia de grandes celebrações no Palácio das Princesas, no Instituto Arqueológico, na Academia Pernambucana de Letras, na Fundação Joaquim Nabuco. E na terça-feira, por minha provocação, nós vamos realizar uma sessão solene comemorativa à Revolução Pernambucana, com a presença do governador Paulo Câmara, do prefeito do Recife e de muitos parlamentares, senadores, deputados, ministros de Estado e outras instituições para celebrar esse grande momento da história política de Pernambuco. E a sua visita hoje aqui ao Pajeú? Eu vim a convite do prefeito José Patriota, presidente da MUP, prefeito de Afogados da Ingazeira, e do ministro Mendonça Filho, que veio inaugurar aqui uma escola na zona rural de Afogados. E aproveitamos naturalmente para nos congraçarmos com os prefeitos amigos aqui da região do Pajeú, região que temos com a qual temos uma grande afinidade, e agora vamos fazer aqui um debate com o ministro e com os prefeitos da região, com o consórcio aqui do Pajeú. E por isso vamos ter uma tarde de trabalho, de debates importante num momento tão desafiador para o Brasil. Evandro Lira. Evandro Lira. Evandro Lira, o secretário do povo. A Compesa comemora o Dia Mundial da Água com o concurso Água. Juntos vamos preservar, ano 3. O concurso cultural Água, Juntos vamos preservar, ano 3, pretende incentivar os estudantes da rede estadual de ensino a usarem a criatividade para transformar suas ideias de preservação da água em desenhos, vídeos ou projetos. O concurso, realizado pela Compesa e Secretaria de Educação do Governo do Estado, com apoio do Shopping Rio Mar, ASA e Tec Hidro, faz parte da programação da campanha educativa em comemoração ao Dia Mundial da Água, que será promovida pela equipe social da companhia. Durante todo o mês de março, a Compesa vai mobilizar as principais escolas das regiões metropolitana do Recife, Zona da Mata, Agreste e também do Sertão, além do Distrito Estadual de Fernando de Noronha, com ações educativas que estimulem os alunos a participarem do concurso cultural. As inscrições são gratuitas e podem ser feitas até o dia 12 de abril pelo endereço educação.pe.gov.br. Este é o sexto ano consecutivo que Pernambuco enfrenta a seca e os efeitos severos da falta de água. E o vice da Câmara propõe reduzir pena para estupro de vulnerável. Um projeto de lei atualmente em tramitação na Câmara dos Deputados propõe reduzir de um sexto até dois terços a pena para o crime de estupro de vulnerável quando o ato não envolver penetração ou sexo oral. Proposta pelo primeiro vice-presidente da Câmara, o deputado Fábio Ramalho, do PMDB de Minas Gerais, a proposta foi apresentada em um parecer e tem o aval de ministros do Superior Tribunal de Justiça. Ramalho é relator da Comissão de Constituição e Justiça da Câmara de um projeto apresentado pela senadora Vanessa Graziottin
do PCdoB do Amazonas. A proposta original, aprovada pelo Senado em 2016, previa apenas dois pontos: a inclusão no Código Penal do crime de divulgação de cena de estupro, com pena de 2 a 5 anos de prisão, e o aumento entre 1 a 2 terços da pena em casos de estupro coletivo, como ocorrido no Rio de Janeiro do ano passado, e que, em seu relatório, o deputado acatou o texto dos senadores, mas incluiu novas propostas. Atualmente, segundo o Código Penal, é considerado estupro de vulnerável qualquer ato libidinoso, mesmo que sem penetração, com menores de 14 anos, com alguém que por doença ou deficiência mental não tenha o discernimento necessário para o ato, ou que por qualquer motivo não possa oferecer resistência. A pena prevista é de 8 a 15 anos de reclusão e pode chegar a 30 anos quando a vítima morre em decorrência do estupro. Em seu parecer, o Fábio Romário propôs a redução da punição para o crime se o acusado for réu primário e não tiver antecedentes por crimes semelhantes, se não houver violência física ou psicológica nem penetração nas cavidades vaginal, oral ou anal da vítima, ou se o ato não importar em grave invasão da intimidade da vítima ou em humilhação. Para ele, a punição atual é desproporcional, é muito fechada, segundo ele, né? Geralmente esses políticos só sabem avaliar quando acontecem dentro de casa. Veja só a criminalidade. Por que é que tá assim? Por que é que essas leis são tão brandas? Por que é que não toma nenhuma providência? Porque não aconteceu com eles. Você percebe muito bem isso. Todos são guardados por seguranças, pagos pelo dinheiro público. Todos eles têm toda essa assistência que o cidadão não tem. Mesmo que as polícias sejam pagas pelo dinheiro do contribuinte, eles não têm o direito à segurança integral como os políticos têm, como o pessoal do judiciário tem. Enfim, nós é que pagamos a conta desses absurdos, né? A impunidade gera violência. É essa a razão. Essa é a palavra. Não é que a violência gera violência. Em si, a impunidade gera violência, e que é um costume já natural, real, de nosso país. E agora, meu amigo, para botar ordem, agora tem que ser medidas extremas. Tem que ser medidas extremas para que a coisa realmente funcione. É assim que tem que ser, infelizmente. Por enquanto, só a conversa mole, essas conversinhas fuleiras aí. Isso aí não funciona não, menino. Isso aí não funciona não. Já tá aprovado. Eu não tô aqui pra fazer graça pra ninguém, não. Essa é a verdade. Pronto. Converse não, doido. Aqui é pau. É pau na máquina. E a Anvisa está proibindo venda de papinha e suplementos. É o que mais se tem, né? A Agência Nacional de Vigilância Sanitária, Anvisa, determinou a proibição da venda de vários produtos, incluindo papinha para crianças e suplementos alimentares e nutricionais. Em resoluções publicadas no Diário Oficial da União da quarta-feira, a agência também determinou a suspensão de publicidades irregulares de produtos supostamente terapêuticos ou funcionais e até mesmo de vacinas, proibido pela legislação atual. E tem mais uma observação. A Anvisa proibiu a fabricação e a venda de suplemento alimentar Intelimax IQ do laboratório Gilead Lab, limitada com 30 cápsulas de 500 mg, por ela apresentar uma composição e ingrediente levedo de cerveja sem registro. Na embalagem do produto consta a informação de que, por tratar-se de um suplemento vitamínico e mineral, não é necessária autorização da Anvisa, mas a presença do levedo requer a avaliação prévia da categoria novos alimentos ou novos ingredientes. Em resolução do Diário Oficial da União, a agência determinou a retirada do produto do mercado em todo o Brasil. Programa Evandro Lira, o secretário do povo. Aqui não se brinca com a verdade. Olha o dinheiro aí, minha gente. Olha o dinheiro. O MEC está liberando 316 milhões para bolsas e eventos científicos. O Ministério da Educação liberou ontem, sexta-feira, 182 milhões para o pagamento de 90 mil bolsas do mestrado, doutorado, pós-doutorado, professor visitante, professor sênior, além de iniciação científica, supervisão do programa Idiomas Sem Fronteiras. Ao todo, estão sendo liberados cerca de pouco mais de 316 milhões para pagamento de coordenação de aperfeiçoamento de pessoal de nível superior, que é o CAPES, e custeiam bolsas e apoio à realização de eventos científicos e também de atividades de pesquisa em programas estratégicos.
De acordo com o MEC, o montante engloba pagamentos no âmbito dos programas de apoio pós-graduação, que é o PROAP, de excelência acadêmica PROEX e de doutorado interinstitucional, que é o DINTER. Evandro Lira. Evandro Lira. Evandro Lira, o secretário do povo. E o horário de verão, quem diria, né? Gerou economia de quase 160 milhões. O horário de verão deste ano possibilitou uma economia de pouco mais de 159 milhões decorrentes da redução do acionamento de usinas térmicas durante o período de vigência da medida. O número é maior que o previsto pelo governo, que esperava uma economia de 147 milhões, pouco mais, mas ficou abaixo do resultado do ano passado, quando o total chegou a 162 milhões. Segundo o Operador Nacional do Sistema Elétrico, no Sistema Sul, houve uma redução da ordem de 4,3% na demanda do horário de pico, que é entre as 18 às 21 horas, o que equivale aproximadamente ao atendimento do dobro da carga da cidade de Florianópolis nesse horário. O Sistema Sudeste e Centro-Oeste, a redução da demanda foi equivalente ao atendimento da metade da carga da cidade do Rio de Janeiro no horário de ponta, aproximadamente. Esta edição do horário de verão durou apenas 126 dias, de 16 de outubro até 16 de outubro de 2016 a 19 de fevereiro de 2017. E de acordo com o Ministério de Minas e Energia, além da economia de dinheiro, a medida gera ganhos qualitativos com a redução do consumo no horário de pico noturno, diminuindo os carregamentos do sistema de transmissão, proporcionando maior flexibilidade operativa para a realização de manutenções em equipamentos e redução de cortes de carga em situações de emergência, o que gera um aumento na segurança do atendimento ao consumidor final. Meus amigos, eu fico feliz aqui de estar apresentando mais um programa. Esse aqui é o terceiro programa, né? O terceiro programa do Secretário do Povo. Vocês estão se enganando? É o terceiro, né? Terceiro programa. Então, sendo o terceiro programa, quero agradecer imensamente a Deus pela oportunidade. A gente tem que agradecer. Obrigado, meu Deus, pela oportunidade, e a você que está me ouvindo. Que Deus abençoe sua casa, sua família, de livramento, que você seja feliz, tá certo? Amanhã tem mais o Secretário do Povo no blog, no podcast. Até breve, meus amigos. Muito obrigado. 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 Obrigado pelo tudo que me deste. E apesar dos sofrimentos e por tudo que passei, obrigado pela força pra viver. Nessa longa caminhada que você me acompanhou, na estrada você nunca me deixou. Pra você não tem racismo, não tem branco, não tem negro, todos são iguais, merecem seu amor. Trago dentro do meu peito uma imagem de luz, seu nome é Jesus. É ele sempre quem me diz que depois da luta a gente pode ser feliz. Eu posso dividir com meu irmão. E apesar dos sofrimentos e por tudo que passei, obrigado pela força pra viver. Nessa longa caminhada que você me acompanhou, na estrada você nunca me deixou. Pra você não tem racismo, não tem branco, não tem negro, todos são iguais, merecem seu amor. Trago dentro do meu peito uma imagem de luz, seu nome é Jesus. É ele sempre quem me diz que depois
consenso dos homens para que se desligassem os mísseis nucleares. Obrigado pelo sorriso da criança. Obrigado pela flor, pelo fruto, pela semente, pelo pão. Obrigado pela solidariedade das pessoas de bom senso nesse mundo conturbado por guerras. Obrigado por tudo, pelos amigos, pelos filhos. Obrigado pela paz nas pessoas enfermas.